Estou aqui no Parque Curió-Tinga, né? Olha só que maravilha de Deus aí, ó. Essa maravilha aí, né? Foi Deus que fez para cada um de nós, para que nós venhamos desfrutar dela e não destruir. E vamos zelar pelo que Deus nos deu, amém? Vamos fazer o possível e o impossível, se puder fazer também, né? Para que nós venhamos preservar a natureza do Senhor Jesus, que os outros seres humanos, né, venham também desfrutar, que os nossos filhos, filhos dos nossos filhos, venham também um dia conhecer a natureza do nosso Senhor Jesus Cristo, que é algo maravilhoso. E se isso aqui nós achamos bonito, nós achamos lindo, então imagina só a morada de Deus. Imagina a morada do Deus Altíssimo que Ele tem para mim e para você. Amém?